Qual é que é legal? Ué. Caramba, então. Eu tô andando. Confirm. Vaca. Vou fazer checa. Vaca, pau, já vem. Tá vendo? Você tá aqui, tá aqui. Vem. Olha aqui. Tá bom. Tôi đã chung tay chung tay chung tay chung tay chung tay chung What the fuck?嗰兩槍點解唔中靶呢？爆加爆！哇！Bamboozle！嚇？Faking him out with a decoy. I'm going to go to the other side. I'm going to go to the other side. Okay. What's the name of the cluster? I'm going to go to the other side.哎，过唔切你，大镬，好急啊！黐线，佢仲要玩嗰个恐怖skin，好閪神。